Se você caiu de paraquedas aqui no meu canal, assista esse vídeo que você vai ficar bege, que eu vou falar agora todas as coisas boas de morar aqui na Noruega. E para quem ainda não me conhece, eu sou uma brasileira de Manaus, Amazonas, lá da terra do jaraqui, do açaí, da farinha, e eu sou casada com um norueguês. Eu moro aqui na Noruega. Aliás, eu moro aqui no centro de Oslo. Então já puxa a cadeira e eu vou te falar agora sobre os pontos bons daqui de morar na Noruega. Qualidade de vida e segurança. Aqui, gente, é muito bom viver. E fora a segurança, né? Que você vai com seu celular para tudo que é parte, né? Caminha de noite pelos bosques, aquelas coisas escuras, que parecia do filme, mas você caminha tranquila, sabendo que vai voltar com seu celular para casa e você não vai ser assaltado. E aqui também, povos e povas. Aqui tem pouca diferença social, né? Parece que todo mundo é igual aqui, não tem muita diferença social, né? Outro ponto que eu acho excelente é o incentivo que a Noruega dá à prática dos esportes. Outro dia, né? Sábado agora passado, ou domingo, não lembro qual foi o dia, eu fui para as montanhas lá em Holmenkollen, né? Que tem um esporte lá no esqui. E aí eu vi o quê? Uma pessoa muito, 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 muito idosa, saltando de uma altura, dessa altura que até eu olhar já fiquei me tremendo toda, mas é assim, gente. E aqui também eles oferecem uma boas condições de trabalho. Trabalho no comércio, exemplo, no supermercadinho, você não trabalha todos os dias, né? E quanto mais você estica a hora extra, um serão, que vocês falam aí no Brasil, né? Que nós falamos no Brasil, você também estica o seu dinheirinho, né? E aqui também eles incentivam o tempo, né, que você passa com sua família. Passa muito tempo lá trabalhando, mas também tem muito tempo para passear com a família. E não é à toa que você vê na rua homens carregando bebezinho, final de semana, tomando cervejinha com suas esposas, com sua família. E também temos acesso ao ensino, à saúde e à moradia. Outro ponto também que eu não falei, que todo mundo já sabe, mas eu vou falar de novo: não precisa de visto para pisar nessas áreas nórdicas daqui, para ter o pezão aqui no centrão de Oslo. E já ia me esquecendo, né, do idioma daqui. O idioma daqui, gente, é norueguês. Mas se você até falar com um cachorro, ele fala inglês. Então, se você tiver um inglês bacana, você já pode vir para cá passar 90 dias, que é o tempo do turismo, né? São 3 meses. Se você pisar aqui nas terras nórdicas, traga um bom dinheiro, que aqui tudo é muito caro. E falando também que aqui a gente não funciona presidente nem nada, é rei e rainha. Eu não sei se isso é bom, mas aqui não é euro e nem dólar. Aqui, gente, é coroa norueguesa, Norsk Kroner. E detalhe, né, querida, que morar aqui na Noruega, gente, não é barato. E eu que vou sempre nesses lugares aqui para aqui, para comprar coisas mais em conta nesse feirão aqui, bem no centrão de Oslo. Eu me taco aqui com meu esposo, né? Eu que incentivo ele para vir para comprar o quê? Coisas que eu como no Brasil, macaxeira, muitas coisas aqui, milho, milharina para fazer cuscuz, para me comer. E eu compro alguns tipos de verdura. Os outros eu compro bem pertinho lá de casa, de onde eu moro, porque fica pesado para me carregar, né, querida? E o dono dessa bodega aqui, ele foi o cara mais inteligente do mundo, porque ele abriu um boteco vendendo tudo que é de todos é país. É farinha tapioca, é goma, é não sei mais o quê, é café pilão. Tudo eu compro aí para levar para minha casa. Porque tem coisas também de outros países, né, que ele vende. Então ele abriu esse boteco aí, né, bem no meio do centrão. E ele cata todas as pessoas de outros países que vêm no boteco dele comprar, né, que ele não é besta. Então eu me taco para cá, né, que eu faço uma boa economia e como as coisas para me ficar me sentindo no Brasil, né, com as coisas deliciosas que tem no Brasil também. Só não tem tucumã nem ingá, né, e nem farinha que eu trago de lá do Brasil, lógico, né.
Enfim, gente, espero que tenham gostado desse vídeo e ter assistido até aqui. Lembrando que a Noruega, gente, é um país fascinante. Que aqui tem as fascinações da aurora boreal, dos fiordes, gente, das trilhas. Nossa, um contato com a natureza que é fascinante. E vale muito a pena você pegar seu dinheirinho, juntar um dinheirinho e passar uns 3 meses, né? Aqui que você vai ficar encantado, porque eu tenho o prazer de dizer que eu moro num país amigo do meio ambiente e que se destaca pela proteção da natureza. Gente, aqui não se arranca nada. Até tem um supermercado que a gente compra planta lá. Por causa que não pode estar arrancando planta do meio da rua, não pode estar agredindo o meio ambiente. E isso para mim já é tudo, porque a natureza é que comanda tudo. O desmatamento da floresta ocasiona muitos problemas para nós. Então você que está me ouvindo, aí gente, vamos preservar a natureza, não vamos agredindo, vamos fazer a nossa parte, né? Espero que tenha gostado desse vídeo, ter assistido até aqui, muito obrigado. Para quem não me conhece, para quem já esqueceu, eu sou uma brasileira de Manaus, Amazonas, eu moro aqui na Noruega, sou casada com um norueguês. E se inscreve nesse canal, deixa o seu like, tá bom? Que eu vou fazer mais vídeos para vocês, gente. Até lá, uma boa tarde, uma boa noite ou um bom dia para vocês. Um beijão no coração.